Thank you.
Shoreditch.
Shoreditch.
Gracechurch Street, Monument Station. A princípio não estava claro isso, né? Você estava dizendo que ia ser
Podemos cobrar desse e-mail. Por favor, WhatsApp, quanto antes. Aí, tipo, um minuto depois eu respondi. Cartão é esse e-mail, pode fazer que vai dar tudo certo. Só tenta mais uma vez que vai dar bom. Aí eles tentaram, então. Aí resolveu, aí eles mandaram o e-mail descendo, então. Só que você não precisou perder a menina pra cá. O meu medo era esse, não era nem tá, tipo, Meu, tem que depender de alguém vendendo. Nossa, vai ser uma coisa. É, mas é por finança. É legítimo. É, eu não tava nem por finança. Não, por finança. Street.
this actually bad actually, because it's all right. And this bad, you know, they are not in my office. But here we meet, we go to the other way, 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 with you.